Olá, pessoal! Está tudo bem com vocês? Povo lindo que amo Ilha Comprida, o nosso paraíso natural. Terça-feira, 15 de agosto de 2023. Até aqui nos abençoou o Senhor. Nós cremos e temos fé. Nos abençoará até o fim. 14 horas e 30 minutos dessa tarde de mais um dia muito chuvoso no nosso paraíso. Chuva, friozinho. Ainda bem que não está ventando. Vamos dar uma olhada lá no nosso marzão? Ô, nosso marzão, ó que maravilha. Sensacional, hein, pessoal? Maré cheia aqui em cima. Tem chovido bastante no nosso paraíso natural. Começou a chover no sábado à tarde. O último vídeo que eu gravei para vocês foi no sábado pela manhã. Até eu gravei 2 vídeos para vocês. Depois não consegui mais. Tive que fazer outras coisas, né? E não deu para sair, pessoal. Hoje estou conseguindo aqui. Parei aqui na praia, né? Tô indo numa casa ali que eu vou dar uma olhada. E aproveitei para mostrar o nosso paraíso natural para vocês verem como que tá. Olha que maravilha. Quando chove não dá para sair com a bike, é no pisante mesmo. Eu vim aqui caminhando. Olha a dona Garça ali. Olha que maravilha, pessoal. Deu uma parada na chuva, agora começou a chuviscar de novo. Lindo, né? Tô aqui em frente ao balneário Porto Velho. Sensacional, né? O senhor ali, ó, observando o mar. Muito lindo, né? Ó, branquinho. Vou dar um zoom aqui pra vocês, ó. Esse som, esse barulho é sempre música para nossos ouvidos, né, pessoal? Olha que maravilha. E a comprida, como eu sempre afirmo, é linda. Seja com sol, com chuva, nublado, cinzento, qualquer momento, qualquer ocasião, ela é muito linda, né? Ilha Comprida, um espetáculo da natureza. Cabe a nós sempre estar preservando, cuidando, para manter esse paraíso, né, pessoal? Como eu sempre falo, nós passamos, mas tudo isso aqui fica. Isso aqui vai gerações e gerações, e a Comprida nunca vai acabar, se assim Deus permitir. Por isso que eu falo, né? Deus seja sempre louvado, honrado e glorificado por nos presentear com tantas maravilhas. Sensacional, hein? Ilha Comprida é bom demais. É um espetáculo. Olha o marzão chegando. Tudo bom, amigo? Joia? Olha o marzão. Maravilha, hein? É enchendo. Chuva chegando, mas eu tô aqui com o meu guarda-chuva. Hoje não dá pra ir com a minha bike, vim com a minha bike, porque com a bike eu consigo uma extensão maior, né? Mostrar uma extensão maior de Ilha Comprida pra vocês. Mas o importante é que eu tô aqui, mesmo com frio, mesmo com chuva. Dei um jeito de vir mostrar o nosso paraíso pra vocês. Já fazia desde sábado, né? Ficou aquela vontade grande de vir divulgar o nosso paraíso natural. Ó o marzão, o som, esse barulho. Sensacional, a onda chegando, tem que correr dela. Ó, olha a onda, olha a onda, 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 olha a onda. Espetáculo, hein, pessoal? Ilha Comprida, nosso paraíso natural. Sensacional, hein? Força, hein? É lindo demais, né, pessoal? Mesmo com
chuva, uma sensação boa, uma sensação de... Por isso que eu gosto de vir aqui, pessoal. Às vezes eu tô meio preocupado, meio ansioso. Eu quando eu venho na praia dou aquela relaxada, aquela paz no coração, aquela tranquilidade. É como se Deus estivesse me falando: se acalma, meu filho, tudo vai dar certo. É a sensação boa que eu tenho aqui. E aí isso me faz bem. É como se me faz bem, muito bem. Eu quero transmitir isso para vocês que gostam de mim, né? Afinal de contas, vocês também me emanam daí onde vocês estão, energias, vibrações positivas. Isso me faz muito bem. Então é como se eu estivesse conversando com vocês, né? Gosto de mostrar o mar aqui. Se imagina aqui vocês caminhando comigo, uma multidão aqui comigo, hein? Pessoa que da hora seria, conversando, dialogando. Isso é bom, me faz bem. E é dessa forma que eu amo divulgar Ilha Comprida, porque eu gosto de sentir a presença de Deus. E vocês já sabem que é no marzão aqui que é onde eu mais sinto. E eu gosto de mostrar tudo isso para vocês. Afinal de contas, nós amamos Ilha Comprida, nosso paraíso natural. Vou subir por aqui. Sensacional, hein, pessoal? Olha que maravilha. Aqui já é em frente ao balneário Porto Velho 2. E é bom demais, né? É isso aí, povo lindo. Nosso marzão, lugar de bênção, lugar de paz, lugar de tranquilidade. Beijaço carinhoso de luz no coração de cada um de vocês. Deus seja sempre louvado, honrado e glorificado. Amém.